Olha isso, velho. Como que é controlar a bambalina, mens? Que da hora. Falou, meus que falou, Night! Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Dessa vez não vai ser uma gameplay, vai ser um react de como seria se a gente controlasse todos os personagens de Guard of Bubba 2. O que, que será que aconteceria se a gente controlasse o Neb-Neb, se a gente controlasse o Pillabird e se a gente controlasse outros personagens como o Bambam e a Bambalina? Será que praticamente a gente consegue matar o player ou atacar alguém ou fazer alguma coisa diferente com esses personagens? Então, a gente vai descobrir isso hoje, a gente vai controlar todos. E o principal que iremos controlar, que eu mais gosto até agora de todos os personagens, é o Neb-Neb. Então vamos ver como que vai ser controlados e o que, que eles fazem quando são controlados e o que, que eles fazem quando eles estão aqui dentro da creche. Então, se é novo no canal, gosta de Pop Playtime, FNAF, jogos em geral e muito mais, se inscreve e ativa o sininho que eu posto vídeos todos os dias aqui, mesmo se o YouTube não ficar se ele buga, entra aí que todo dia tem vídeo, beleza? Ok, mens. Vamos dar um playzito aqui e bora reagir a isso e ver como é controlar o Pillabird primeiro. Ah, ele vai entrar lá dentro, ele vai controlar lá dentro, será? Talvez é isso, só quero ver, mano, só quero ver. Ela tá lá dentro, ela tá lá dentro. Ela tá lá dentro, velho. Será que ele vai controlar ela? Caramba, velho. What? Mano! Cadê o player correndo? Dá pra gente andar com o Pillabird e também dá pra gente bicar. Tem três poderes que a gente pode usar, né? Usar o Pillabird normal, que tá aqui embaixo da minha bican, vocês não conseguem ver. Tem aqui a parte que a gente, eu acho que a gente corre com o Pillabird ou alguma coisa assim. E tem o modo Jumpscare, que é o modo de atacar com o Pillabird. Se liga, ela dá como se fosse uma bicada no personagem e come o personagem de alguma forma. Olha lá, o personagem correndo. E o Pillabird vindo. Caramba, velho. Entra, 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 entra. Boa, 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 boa. O cara lá. Voltando. Voltando, velho. O cara saiu pra fora. E ela voltando pra dentro da sua sala, velho. Seria loucura. Se a gente controlasse o Pillabird, seria a parada mais louca do mundo. Porque seria fofinho também. Seria legal, velho, a gente controlar o Pillabird. Mas o meu principal, o que eu tenho mais gosto pra ver como é controlá-lo, é o Neb-Neb. Porque o Neb-Neb, simplesmente, ele anda pela parede. Ele é um spider, ele é uma aranha, velho. Então ele anda pela parede, ele consegue talvez soltar até teia de aranha. A gente não sabe. Então, a gente viu aqui dar o Pillabird. E agora o próximo é o Neb-Neb, velho. Olha que da hora, mano. Que da hora, velho. Próximo. O que... como seria se a gente controlasse o Neb-Neb? Que é meu personagem... Inclusive, o Neb-Neb é meu personagem favorito até agora, velho. É meu favorito. E o de vocês? Comentei, porque o Neb-Neb, ele é muito da hora, mano. Eu acho que é um dos personagens mais doidos e mais loucos do jogo. Porque simplesmente, você olha a cara dele, ele já é totalmente bizarro com esses dentes. Aí junta a cor azul dele, que eu gosto muito da cor, e junta os olhos dele. Ele é uma criatura bizarra que assustaria qualquer um. Então por isso que eu gosto dele, mano. Bora. Bora se transformar nele. Pegou o cartão, ok. Ele vai vir correndo, a gente vai... Mano, a gente tá controlando o Neb! Olha isso, velho, controlando o Neb-Neb. Ele vai pegar o player, vamos pegar o player, vamos pegar o player. Cadê, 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 cadê? Cadê? Pega o player, Neb. Caramba, que da hora, velho. Que da hora. A gente consegue ver aqui que a gente tem um modo que a gente consegue se transformar nele. Tá aqui atrás, vocês não conseguem ver porque tá embaixo da webcam. Tem um modo que simplesmente a gente pula em cima do personagem. A gente aperta e ele solta da parede e pula de cara, eu acho, no personagem usando seus dentes e tudo mais. Porque o dente do Neb-Neb é como se fosse uma boca de tubarão, tá ligado? Ele só pega, pula no player e devora, velho. E aqui também temos uma cabeça que eu não sei pra que serve. Talvez deve ser pra usar a boca, ficar usando pra... morder ou alguma coisa. Aqui então é pra pular e aqui é pra morder, velho. E, mano, o Neb-Neb, ele é muito da hora, velho. Seria muito legal se colocassem ele em outro jogo. Imagina o Neb-Neb em Pop Playtime. Seria muito mais bizarro. Até que é Mommy Long Legs. Se fizerem um Neb-Neb versão Mommy Long Legs, que consegue se esticar e tudo mais, isso seria muito assustador e tenso, já que o Neb-Neb é um monstro que é totalmente feio e bizarro, mano. E que da hora, velho. Olha isso. É da hora que... Olha isso, mano. Olha a situação desse bicho, velho. Sempre que a gente vai correr dele... Ah, eu acho que já sei pra que serve o poder.
Eu acho que eu já sei pra que serve o poder. Esse daqui serve pra gente pular e devorar o personagem. E esse daqui serve pra gente usar a língua do personagem. Porque a gente sabe que o Neb Neb, ele acaba usando a língua pra pegar suas vítimas. Que da hora, velho. Mano, é da hora ele ir atrás do player, tá ligado? Isso que é mais legal ainda. Olha isso, velho. O Neb Neb sendo controlado, mano. Muito da hora, velho. Muito da hora. E o que vamos fazer agora? Derrubou a parada. Caramba, velho. Tamo controlando o Neb Neb e vamos pegar o player. Olha isso, mens. Que da hora, velho. Voltou e ele tá lá parado. E ele tá aqui paradito. Eu só não entendo por que o Neb ele volta. Talvez ele precise usar as paredes e os tetos da creche pra se locomover. Já que ele é uma aranha, ele tem que andar pelas paredes. Não tem sentido ele ficar andando pelo chão, né? Então provavelmente deve ser por isso. Faz os personagem. Ele só consegue atacar os outros personagens, os players, até os monstros e outras coisas, se ele andar pelas paredes. Inclusive, quando a gente encontra ele olhando, bisbilhotando lá pela parte da bambalina, quando a gente derrota a bambalina, simplesmente ele tá grudado na parede, como se ele quisesse olhar pra gente, ou vigiar, ou fazer alguma coisa assim. E, mano, sério, Neb Neb, melhor personagem forever. Ok. Próximo vídeo, controlando o Stinger Flynn. Esse daqui eu quero ver. Esse daqui eu quero ver muito, porque o Stinger Flynn, pra quem não sabe, ele é um polvo gigante, onde ele tem vários tentáculos. Então, possivelmente, ele consiga usar seus tentáculos para pegar os players e trazer pra perto dele. Isso seria um poder insano demais, né? Olha isso. Credo, ele é meio gosmento, sei lá. Uou! Ah, o Capitão Fiddle estourou a porta onde o Flynn tava, velho. Praticamente o Capitão Fiddle veio, explodiu a porta. Porta saiu voando pra tudo que é lado. E o Flynn praticamente consegue atravessar a porta, conseguindo fugir do seu cativeiro, velho. Olha isso. Que da hora, mano. E a gente consegue controlar o Flynn. E abrir as portas. Talvez a gente tenha um acesso diferente pra abrir as portas, talvez. Que loucura, mano. Que esquisito também, né? A impressão minha é o Capitão Filho tá tentando pegar o Flynn. Uou! Mano, sério, o Capitão Fiddle, ele é tão forte e tão bombadão, porque se ele bater de frente com o Flynn, ele despedaça o Flynn, mano. Imagina um Monster Truck, aquele carro gigantesco, vindo em cima da gente batendo. Mano, é a mesma coisa que aconteceria com o Stinger Flynn, mano. Esmagaria ele na hora, velho, com toda a certeza do mundo. Olha isso. Abriu a porta, ok. Que da hora, o Capitão Fiddle quer eliminar o Stinger Flynn, de qualquer forma. De qualquer forma, ele quer pegar o Stinger Flynn e fazer alguma coisa muito séria, como eliminá-lo, matá-lo. Espero que isso aconteça, né? Porque esse Stinger Flynn é muito nojento, mano. Sei lá, ele é meio bizarro, meio molengo, sei lá o que que ele é, velho. Eu não queria me transformar nele, eu me transformei só no Neb, eu acho. Pulou pro outro lado. Que da hora, velho. É, agora não vai dar pra pular pra pegar ele, né? Eu só não entendi se ele tá fugindo do Capitão Fiddle ou aconteceu alguma coisa que o Capitão Fiddle quer eliminá-lo de alguma forma. Talvez tentando eliminá-lo, talvez tenha algum vilão dentro da história de Garth of Bamba que tente eliminar os outros personagens. Isso daqui é o caso do Stinger Flynn. Eu acho que o Capitão Fiddle tá tentando eliminá-lo, eliminar ele de alguma forma. Com certeza é isso, velho. Ó, apertou outro botão, ok. Só vai. Subiu na cadeirita. Ok. Tá, o Capitão Fiddle sumiu, velho. O Capitão Fiddle sumiu. Mano, censura, tá me dando nojo. Tá me dando nojo ficar olhando pro Stinger Flynn, mano. Porque ele é um personagem meio melado, meio esquisito, tá ligado? É muito estranho, mano. Olha isso. Pra onde que ele tá indo?
Será que no game mesmo é aí que ele vai, velho? Porque se a gente for reparar, aqui tem a sala do Stinger Flynn, que é uma sala totalmente cheia de água. E eu acredito muito que o Stinger Flynn terá um mapa somente de água. Já que a gente viu em Garth of Bamba 2 a praia, talvez essa praia seja alguma coisa sobre o tema de Stinger Flynn, que talvez ele apareça no capítulo 3. Descobrimos que no capítulo 3 terá o Stinger Flynn, sim, porque o logo, a parte lá de clicar no capítulo 3 do Garth of Bamba 2, a gente consegue ver que a imagem é do Stinger Flynn, então isso prova que ele estará no capítulo 3. Igualzinho no primeiro foi o Jumbo Josh que apareceu naquela parte de clicar, no segundo foi o Bamba e agora no terceiro o Stinger Flynn. Tá, vamos ver pra onde que ele vai, mano. Olha lá, tá vendo? Tem um lugar cheio de água ali, velho. Um local lotado de aguita. Ok. Onde que ele tá indo, velho? Talvez seja o lugar que a gente vai encontrar ele no capítulo 3, talvez. Bamban Laboratório. Laboratório do Bamba. Olha lá o Bamba, velho. Hi, Bamba! Hi! E tem alguma coisa estranha ali também, né? Ok. Ok, chegou na parte de água, onde as pessoas tomam um banho, que talvez deve ser um lugar que ele goste bastante por causa da água. Ele entrou pelo esgoto, velho. E ele vai pular na água. Pula na água, Stinger Flynn, eu quero ver você pulando na água. Onde que ele tá indo, mano? Eu acho que ele tá tentando chegar na água. Porque eu acho que o Stinger Flynn ficar muito longe da água acaba dando merda e ele acaba morrendo. Então ele não pode ficar nada longe da água, tá ligado? Vai, Stinger Flynn, vai pra água, senhor. Vai pra água. Olha, ele não chegou na água ainda, mano. Ele não tá conseguindo chegar na água, velho. E o Bamba não tá deixando ele chegar na água também, né? Isso que é o tenso. Ok. Ah, o Bamba com a Bambalina. Credo, ela beijou a língua dele. Que isso? Ok, será que o Stinger Flynn não vai conseguir chegar na água, velho? Chegou aqui em outro lugar, ok. Ai, tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Ele tá na área onde totalmente é coberto de água. Ele precisa entrar na água de alguma forma, só que ele não tá conseguindo achar uma entrada pra ele entrar, tá ligado? Isso vai dar muito ruim. Porque cada vez mais que ele anda na terra, mais seco ele vai ficando, mens. E depois desse vídeo aqui, eu quero ver como que é controlar a Bambalina, mano. Que deve ser o mais da hora de todos, velho. Eu acho que ele tá chegando. Eu acho que ele tá bem próximo de chegar na água, velho. Ok. Uma cápsula de alguma coisa, não dá pra entrar. Beleza. D. O que tá escrito ali? Que não dá pra enxergar? Acho que nem deu, ele fica na frente. Corredor do arco-íris, que é o corredor da Bambalina. Mais um lugar pra dar os pulitos. E ele vai chegar na água. Ah, não chegou na água, velho. Sério, que tudo isso pra ele não chegar na água, pra ele sobreviver, mens! Ok. Bora ver como que é controlar a Bambalina. Ó, ó, ela tá vindo. Essa é a parte, pra quem não sabe, quem não assistiu o jogo inteiro ainda, essa é a parte do final, onde a gente enfrenta a Bambalina de uma vez por todas. E o Jumbo Josh só dá um murro nela tão forte que acaba rachando o seu corpo inteiro. Então essa é a parte do final e eu acho que vai mostrar controlando a Bambalina na parte final, velho. Bora. Olha lá, cadê ela? Cadê ela? Aperta aí pra controlar a Bambalina. Olha isso, velho. Ele tá controlando o player, tá controlando a Bambalina. Ok. Ela tá vindo, ela tá vindo, ela tá vindo. Ela tá vindo muito, velho. Cuidado, senhor, cuidado. Caramba, velho. Olha isso, mano. Olha isso, velho. Como que é controlar a Bambalina, mens? Que da hora. Que da hora, mens.
Eu quero ver como que é o ataque dela pegando o player. Isso que eu quero ver, tá ligado? Se ela ataca normal, se ela pega o personagem e ataca. Eu quero ver isso, o que que vai acontecer se isso acontecer, velho. Ok, deixa eu ver aqui o poder dela, que eu não cheguei a reparar os poderes dela. Beleza, tem a parte que a gente transforma na Bambalina, que tá aqui embaixo. Ok, tem essa outra parte que eu acho que serve pra gente pular no personagem ou correr mais rápido, porque a Bambalina, ela tem esse tipo de poder que ela acaba correndo mais rápido e cada personagem tem uma habilidade diferente, como o Flynn, ele tem uma habilidade de mexer os tentáculos. Ela já não, ela já tem uma habilidade onde ela consegue correr mais rápido e atacar os personagens. Está escrito ataque aqui, pra atacar os personagens. Ele indo, ok. Jumbo Josh aparece. Olha isso, a bundinha dela, olha a bundinha. Estranho, é estranho. É estranho, parece um boneco de massinha com bundinha. É muito estranho, mano. Tá indo, ok. O que ela vai fazer, velho? Olha lá, olha lá, é agora que ela vai tomar um murrão. É agora que ela vai tomar um murrão, tome. Tome. Xerife Toadster precisa de ajuda. Será que esse é o próximo vídeo que a gente vai ver? Bora ver esse vídeo, mano. Vamos entrar aqui no canal dele. Ok. Daqui mostrando, controlando todos os personagens. Ah, a gente não viu como que é controlando o Snay, não, velho. Vamos ver como que controla a Slay Slime, mano. Eu quero ver como que controla ela, já que ela é um personagem super lerdo. Eu quero só ver como que vai ser isso, mano. A Slow Slime é um personagem que acaba ajudando a gente em Gortel of Bamba 2. Inclusive, é ela que chama a atenção da Bambalina pra sair da sala de aula. E quando ela chama a atenção da Bambalina pra sair da sala de aula, ela acaba ajudando a gente a escapar. Então, um ponto aí pra Slime, velho. Porque ela ajuda muito a gente no jogo. E agora a gente vai controlar. Eu só quero ver como que vai ser isso, porque ela é um caracol. Era Slow, de lerdo já é o nome dela. Slow Slime. Então, vamos ver se ela é rápida ou lerda. Hello. Hello. Olha lá. Nossa, o cara correu muito, velho. Caramba, dá pra correr tudo isso, velho? Sem ela ver? Caramba, velho, dá pra correr muito sem ela ver, tá ligado? Porque pra mim, quando a gente joga o game mesmo, eu acredito que dá pra correr até a próxima porta. Não, ele correu até a porta onde a gente precisa entrar, velho. Isso é bizarro demais. Ela entrou na porta, ok. Olha lá, ele tá controlando, ele tá controlando. Beleza, aqui tá o botão que a gente se transforma nela, apertando o E. Aqui tá a parte pra gente movimentar ela. E aqui tá a parte pra gente, pra gente olhar. Acho que isso aqui serve pra gente olhar dentro das portas, porque se a gente encontrar alguém dentro dessas portas, simplesmente a gente consegue atacá-los e matá-los. E aqui também tem a velocidade máxima, que eu acho que a gente aperta pra frente e ela acaba andando mais rápido pra pegar o personagem. Quando ela enxerga o personagem, ela acaba atacando e matando. Então, pra isso que serve esse botãozinho aqui, mano. Que da hora, velho. Ela não vai andar? Tá andando, tá andando, tá andando. Que legal, velho. Que legal, man. Olha isso. Olha isso, velho. Controlando a Slime. Pra onde será que... será que a gente vai descobrir pra onde que ela vai? Porque simplesmente ela acaba andando. Depois que a gente entra na porta, ela acaba andando, entrando numa das portas e simplesmente para do nada. Então aqui talvez a gente veja pra onde que ela vai. Ou não, né? O vídeo acaba. Olhou pra última porta e finish. Então, pessoal, esse é o vídeo controlando os monstros de Gortel of Bamba. Como seria se a gente controlasse eles e fosse eles? Super legal. Pra mim, na minha opinião, o mais legal foi o Nabnab, porque praticamente a gente consegue escalar as paredes, pular, usar os dentes e tudo mais. Pra mim, na minha opinião, foi o mais legal. Comentem qual que vocês mais gostaram. Se é novo no canal, gosta de Playtime, Gortel of Bamba, jogo de terror em geral e muito mais, se inscreve, ativa o sininho que eu posto vídeo todos os dias aqui, mesmo se tu me notificar, se ele buga. Entra aí que todo dia tem vídeo. Se assistiu a estreia até aqui, lota de coração esse chat pra gente encerrar aqui. Deixa muito like, que cada vez mais like, mais o vídeo divulgado para pessoas que não são inscritas e ajuda mais o canal a crescer. Então deixa muito like. E é isso. Valeu, falou e fui.